Erra, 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 erra. Ah, ele acertou. Pera, minha vez. Tá, essa é a rodada da minha vida. Se minhas contas estiverem certas, tem uma falsa no cartucho. Ah, acabou. Acho que acabou tudo. Eu jurava que tinha uma falsa no cartucho, viu? Tá. Falta pouca bala. Porra! 3-4 aí é foda, mano. 3-4 aí é foda, mano. Sexto cartucho é real. Nossa, ajudou muito. Sexto cartucho. Porra. Mano, como? Eu usei a lógica braba, mano, mas não deu certo. Morre. Morra. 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 Cara, como que ele sabe? Porra. Caralho, o cara se matou, mano. Não, ele não se matou, eu acho que não sei. É, pô. O cara deu uma cagada, me atirou, mano. Quase, mano. Essa foi muito quase, mano. Ela só foi muito quase. Mano, essa foi muito quase. Eu tenho cometido alguns erros, mas caralho, mano. Mano, eu quase morri agora. Porra, só dobro dano. 3 vidas, tá? Porra, 4-4 aí é complicado, mano. É complicado, complicou. Ainda é 4-4 eu tô confundindo. Ah, mano, foda-se. É foda. É aleatório, filho, não tem o que fazer, mano. Não tem um item pra ajudar. Eu tô full aleatório. Full nachismo, mano, não tem como. Ele vai me dar um tiro. 4-3. Melhor tiro vai ser 4-2. Ó, não tinha nem chance de não ser. 2. Foi falso até agora, bro. Vai ser real, confio. Só preciso que já 3 falsas seguidas, bro. Aí, mano, é muito azar. Aê, obrigado, né? 3-2. Ele tá sem item, então é fura. Full sorte. Três. 2-2, tá. Porra, aí é foda, né? Você me quebra muito, mano. Tá, foi 2 reais seguidas. Então não vai ser real agora, né? Como foi 3 reais seguidas, bro? Eu desisto desse jogo.